nem mereceu morrer. É feito pra ele que der a O que é que tu tava querendo com as espadas? Querendo me espetar, gordinho? Covarde! Quando tu pega na arma, é melhor que esteja pronto pra guerra. Tu tá pronto, escravo? Ele tá lá. Umas espadas roubadas e acha que pode vencer nós. Nós é ouro, tu é um nada. Essa lâmina que tu roubou, vou gostar de te estripar com ela. O que é que tu tava querendo com as espadas? Querendo me espetar, dormindo? Covarde morto! Há mais de nós aí na frente. Por favor, ajude! Socorro! Guardião, obrigado. Um corpo!
perder tempo com cada Uruk que morre. Você escutou isso? Deve ter sido um bicho ali pelo... Para de mexer! Tomara que esteja certo! Acima de nós! Lá! Gente, por favor, ache nossos amigos.
seu bobo. Queremos roubar aquelas armas e encarar os rios. Thank you.
algum de vocês aí viu o chefe? Os caçadores estão fazendo nós passar vergonha de novo. Eles estão se inventando por aí, carregando lança. Não acredito que mataram mais na última batalha que nós tudo. Pera. Sinto um cheiro. Tem que achar briga noutro lugar. Os Benimori ficou tudo feliz por um minuto, vendo o guardião jogar tanto ouro aqui no fogo. Até eu jogar eles no fogo também. Já não tão feliz agora. Thank you.
Gente por perto. Por favor, ajude, guardião. Os nossos guerreiros merecem mais do que têm. Pode crer. Sempre os berserkers que levam o Grog. É. Tô cheirando coisa. Ei! Você aí! Vem aqui! Só na minha cabeça. Realmente veio salvar todos nós? Não desista. Aí na frente, por favor, ajude. Guardião, por favor, venha rápido. Nós temos um matador rastejando aí. Thank you.
Valeu a pena ver aquela torre desmoronada. Te mostro que é força. Essa foi eu. Já se mexeu pra lá. Eu não tenho medo de cargo. O próximo que vier eu vou montar. Se te vier a ter medo deles, umzinho só te rasgava todo em pedaços. Para um cara agora e o feitor ficou pulo. Por quê? Acho que é até desperdício. É certo do feitor querer esse pele rosa pra ele. Nada. Era o homem que devia estar pulo. Você ouviu aquilo? Minhas mãos tá suando. Ele não aparece lá.
logo morrer. Quem diz que ele tá perto? Ah, ele tá perto. Sinto o cheiro. Esse tá com certeza lá fora agora. Ele? Né? Você ouviu isso? Pra dar o boxe. Olha, não diz que eu tô doido, mas eu ouvi barulho estranho de novo. Pera, viu aquela coisa? Foi isso.
falei para uns homens que queriam um gole do Grog. Não ganho Grog por isso. Fazer por quê? Deu para ver o brilho da esperança no olho deles antes que os pedaços da minha figura. Essa é das boas. Acho que dá. Fica atrás dele! Gostei do seu lugar! Acho que é o inimigo! O preso quer juntar exército, é? Mas tu já teve um exército e perdeu! O que foi isso? Olha! Em cima! Junto! É, o covarde nojento fugiu. Tá na hora de Cês começar a reagir, senão vou arrancar a perna. Meu Deus!
Gente, Gorgon é quem diz. Não tem como fazer vocês se escravo ouvir. Só escutam um ao outro. Vou te matar! Não podemos resgatar nossos amigos sozinhos. Você ajuda. Ainda tem o gosto do sangue na boca de quando ele mandou a cabeça de ferro. Então acharam mesmo que nós não ia descobrir essa revolta. Vocês é tudo umas criaturas da... O preso quer juntar exército, é? Mas tu já teve um exército! Forte aos feitores! Eles não podem com todos nós! Que esse é teu fim! Ele precisa de nós! Cuidado! De olho nas espadas! Todo mundo! Faça o tiro que matou! Matem eles rápido! Não dá para enrolar! Não pare de lutar, guardião. Agora é nossa chance. Fico te devendo. Graças aos céus. Guardião, você é um bom homem. Os homens de Mordor...
voltarão ao poder. Eu sei que vão.